Tá estudando para PCDF, sofrendo com matemática? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te mostrar os segredos do SEBRASP, né? SESP e UNB na matemática para PCDF. Reta final, então é hora de aprender isso tudo. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e conteúdos como esse você vai vir aqui nos assistir. Agora vamos lá começar. Uma grande dúvida que os alunos têm é: como eu sei o que a questão quer? Eu não consigo interpretar os problemas. Então, para isso, nós criamos o que nós chamamos de método dos 50. O que é o método dos 50, galera? O método dos 50 é um método muito prático, onde a gente só de ler já identifica o que o problema quer. É sério, você vai ler e vai identificar o que o problema quer. Vamos lá? E assim você tem 50%, não é verdade? Vamos lá. A respeito do controle e manutenção dos 48 veículos de um órgão, julgue o seguinte. Se em 2010 os veículos desse órgão consumiram 16 mil litros, vou sublinhar, 2010 e 16 mil litros. E se nos anos seguintes o consumo cresceu em progressão geométrica, então, cresceu em progressão geométrica, a razão de 10% ao ano, então o total de combustível consumido por esses veículos em 2010, 2011, 2012 foi inferior a 50 mil litros. Aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer EPG? Eu tenho que saber a fórmula. Calma, devagar, vem comigo. Você tem os anos de 2010. Em 2010 você sabe que foi 16 mil. Você tem o ano de 2011, que você não sabe quanto foi. E você tem o ano de 2012, que você também não sabe quanto foi. Mas ele falou pra gente que cresceu de acordo com uma progressão geométrica a razão de 10% ao ano. Galera, vamos lá. O que é uma progressão geométrica, a famosa PG? Imagina aqui comigo. 2, 4, 8, 16, 32, vai embora. Progressão geométrica, gente, é toda a sequência numérica que está sempre sendo multiplicada por um número, tá? Multiplicado ou dividido, mas vamos com a ideia de multiplicar. Do 2 para o 4, você multiplicou por 2. Do 4 para o 8, você multiplica por 2 também. Do 8 para o 16, você multiplica por 2. E do 16 por 32, você multiplica por 2. Ou seja, você está sempre multiplicando por 2. Sempre. Haja o que hajar. Você vai estar sempre multiplicando por 2. Brincadeiras à parte. Esse carinha que está sempre sendo multiplicado, ele já tem um nome. E o seu nome é razão. Essa é a razão da PG. Então, entenda uma coisa. Se você tiver uma PG com um termo pequeno, quantidade de termos pequeno, que é o caso dessa questão, tem só 3, você não precisa de fórmula. Você só precisa ir encontrando. O que, que você vai fazer aqui? Ó, a razão é de 10%, ou seja, aumenta 10% por ano. Então, o que, que tu vai fazer? Você pode fazer de duas maneiras. Aumentar 10%, o valor é 100%, mais 10%, isso vai ser 110%, que é 1,1, né? Porque divide por 100, só voltar duas casas e botar vírgula, que é 1,1. Você tem duas maneiras para fazer: multiplicar por 1,1, já vai dar o resultado direto, ou então eu prefiro fazer na porcentagem. Vou apagar aqui a explicação da PG. Eu prefiro fazer na própria porcentagem, porque aqui eu vou aumentar 10% de 16 mil. É isso que vai acontecer. 10%. Você multiplica por 1,1 ou aumenta 10%. Achar 10% é muito simples. É só você voltar uma casa. Então, vai aumentar 1.600. Então, olha só. 16 mil mais 1.600, isso daí vai dar 17.600. Tudo bem? 16 mais 1.600, 17.600. Agora eu vou vir para cá com a mesma ideia. Você pode multiplicar por 1,1 ou
aumentar 10% de 17.600. Eu prefiro, tá? É questão de escolha. 10% disso vai ser 1.760. Deixa eu ver aqui no retorno, tá? Aí você faz a conta. 17.600 mais 1.760. 0, 6, 13, 8, 9. Então dá 19.360 no final. Tudo bem? Isso daí que vai dar no final. 19.360. Show de bola até aí? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou somar todo mundo para ver se vai ser inferior ou superior, correto? Então vamos lá, vamos somar. 19.360, 17.600, 16.000, 0, 6, 9, aqui dá 15, 22, 3, 5, 52.960 que dá. A soma. Ele falou que era inferior a 50 mil. Então o item está errado. Por quê? Porque não é inferior. É o que, galera? Superior. Beleza? Então é isso. Pegou? Não se estresse. Não se estresse. 10%, 1.760, 1.760 mais 17.600. Ó, faz a conta. 1.760, 0, 6, 7 mais 6 é 13, 8, 9, 19, 360. Matou. Sem se estressar, sem fórmula, sem precisar ficar sofrendo, tá bom? Beleza? Então, bora, que aqui é para a gente ganhar tempo, é prático. Vamos para a próxima. Julgue o item seguinte, que envolve equações, funções e gráficos. A função f de x igual a 0,08x mais 40 é uma função cujo gráfico passa pelo ponto. Aí você entra em desespero. Meu Deus, galera, isso é uma questão que a aluna MPP vai agradecer quando cair. Por que vai agradecer? Quando ele fala que essa função é uma função cujo gráfico passa pelo ponto, o que, que você tem que fazer? Se passa pelo ponto, você tem que saber que isso daqui é um par ordenado. O primeiro é x e o segundo é y. Então, o que, que acontece? O que, que ele acabou de falar? Que quando o x é 300, o y é 64. Aí o que você vai fazer? Você vai pegar essa função aqui e vai substituir. Quando o x é 300, o y é 64, no caso, né? Aí vai ficar f de 300, onde tem x, tu bota 300, né? Igual a 0,08 vezes 300 mais 40, tudo bem? 0,08 vezes 300. Quanto é que dá isso daí? Aqui, ó, dois números depois da vírgula, o zero come, correto? 3 vezes 8 dá 24. Então, isso daqui dá 24 mais 40. Então, f de 300 é igual a 64. Ou seja, quando o x é 300, o y é 64, né? Lembrando que y, f de x é a mesma coisa. Então, ó, tá certo o nosso item, porque ela passa pelo ponto 364. Show de bola? Onde x é 300, y é 64. Matou a questão sem se estressar. Show? Mais uma aí pra gente arrebentar. Beleza? Fica atento, porque você acha que é uma coisa muito mirabolante e muitas vezes vem algo desse tipo e você erra. E é isso que você não pode errar na prova do SESP, tá bom? E se você seguir o que nós vamos falar, vai acontecer com você igual aconteceu com o nosso aluno Jorge Renato. Olha aí. Agradecer ao meu xará Renato e ao ilustre Marcão. Suas didáticas realmente são fora do comum. 15 dias antes da prova da PRF, basicamente para você, né? Não sabia como fazer para arriscar pelo menos uma questão em matemática shakespeariana. Mas das 8 questões, acertei 5. Deixei em branco 3 para não perder. Isso fez com que eu tirasse 69 pontos líquidos. Não consegui a aprovação, mas vi que com a didática de vocês, avancei significativamente. Valeu, nobres mestres, vocês são fantásticos. Muito obrigado, meu xará. É um prazer saber a sua evolução, que em 15 dias conseguiu sair do 0 para 5, né? Correto? Do 0 para 5. Ele não sabia, ó, ele falou, ó, não sabia como fazer para arriscar pelo menos uma questão. Ele estava no 0, ele foi para 5. De 8
Acertou 5. Muito bom. Esse é o nosso combustível, é isso que faz. Mas olha só, para isso, você tem que estar comprometido com você, não comigo. Porque eu estou comprometido com você. Tanto eu quanto o Marcão. E é o que nós sempre falamos. 50% somos nós e 50% são vocês. Se você fizer o seu melhor, vai acontecer. O Renato, aconteceu isso porque ele fez o melhor dele. E fazendo o melhor dele, nós estamos fazendo o nosso diariamente. O resultado vem. Então é isso. Foca que vem. Ainda mais agora, nessa reta final, foca que a coisa vem. Beleza? Então bora lá continuar. Vem comigo. Considere as funções f de x, x ao quadrado, g de x, 3x menos 5, em que x é um número real. Sabendo que a e b, com a menor que b, são os valores de x para os quais f de x igual a g de x, ou seja, o momento que as funções são iguais. Julgue o item a seguir. Se a e b são dois termos de uma progressão aritmética de três termos, com razão positiva e inferior a 5, então, o produto dos termos dessa progressão é superior a 81. Ai, meu Deus! Misturou função com PA, eu odeio isso. Calma, segura o tchan, vem comigo, zero trauma. Primeira coisa que você tem que fazer é igualar as funções. Você tem que pegar essa função aqui e botar que ela é igual a essa daqui. Então, como é que vai ficar? Vai igualar. A primeira função é x ao quadrado menos 7x mais 11, tu vai botar que isso é igual a 3x menos 5, tudo bem? Tu vai fazer exatamente isso, que isso é igual a 3x menos 5, tudo bem? Agora, tudo do lado de cá, por que tudo do lado de cá? Porque a equação do segundo grau tem que estar igual a zero, então vai ficar x ao quadrado menos 7x, menos 3x, mais 11, mais 5, igual a 0. Tudo bem? Tudo lá de cá. Aí vamos lá, vai ficar como a brincadeira? X ao quadrado, menos 10x, mais 16, igual a 0. A e B são as raízes. Então, o que a gente vai ter que fazer aí, galera? Achar as raízes. Você pode achar as raízes com Bhaskara ou então pela soma e pelo produto. É muito simples. Separa quem é o A, o B e o C. O A é o número que está com a letra ao quadrado, não é 1x ao quadrado? Então, o A é 1. O B é o número que está com a letra, menos 10. E o C é quem está sozinho, triste, abandonado, C16. Agora eu vou fazer aqui a soma e o produto, vem comigo. Escuta, a soma é só trocar o sinal do B. O B não é menos 10, então a soma vai ficar 10. E o produto é o próprio C, é 16. Tudo bem? Agora nós temos que pensar em dois números que somados vão dar 10 e multiplicados vão dar 16. Que números são esses? 2 e 8, morreu. 2 e 8. 2 e 8. Show? Então as raízes são 2 e 8. Eu tenho que o A vale 2 e o B vale 8. Maravilha. Tudo bem? Show de bola? Então, primeira parte do problema foi. Agora, eu tenho que achar o quê? A PA, né? O primeiro termo. A PA tem três termos. O primeiro termo é 2 e o último é 8. Por quê? Porque ele falou que a razão é positiva e inferior a 5. São três termos, não são? Se o primeiro termo fosse 2 e o segundo fosse 8, a razão dessa PA seria 6, o que não pode. Porque ele falou que a razão é positiva e inferior a 5. Lembrando, progressão aritmética, toda a sequência está sempre sendo somado o mesmo número. Então, não pode. Então, o primeiro tem que ser 2 e o último vai ter que ser 8. Mas, Renato, como é que eu faço para encontrar esse cara do meio, Renato? Muito simples. Sempre que você tiver uma PA, três termos de uma PA, o termo do meio é a média aritmética dos outros dois. Ou seja, para chegar no termo do meio, você soma os outros dois e divide por 2. Vai fazer 2 mais 8, 10, dividido por 2 dá 5. Então, esse cara aqui, ó,
que eu vou botar aqui, ele vale quanto? Ele vale 5, correto? Esse cara vale 5, porque ele é a média aritmética deles. Sempre, Renato, sempre. Isso vale para qualquer... Sempre que a quantidade de termos for ímpar, tá? Sempre que a quantidade de termos for ímpar, o termo central é a média aritmética dos outros. Mas, enfim, vamos falar só para 3. Tudo bem? Então, achei a equação do segundo grau, achei as raízes, agora achei a PA. Tudo bem? Ele diz o produto dos termos. Então, tu vai ter que fazer o produto 2 vezes 5 vezes 8, né? Que dá 80. Ele falou que isso é superior a 81. Então, o nosso item está errado, porque não é superior a 81, é inferior. Show de bola? Maravilha, questão muito interessante. Questão que abordou dois assuntos que com certeza vão estar na tua prova e você não pode dar mole, tá bom? Vamos à próxima. Julga o item a seguir acerca de tópicos de matemática financeira. Se ontem um produto custava X reais e hoje o preço desse produto sofreu ontem, custava X reais e hoje o preço desse produto sofreu um aumento de 60%, então para comprá-lo hoje, pelo mesmo preço de ontem, X reais, será preciso que esse produto sofra um desconto superior a 40%. Ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Galera, você tem ontem, correto? Ontem, tem o preço de ontem, tem o quanto ele custava, né? Você tem o preço de ontem e tem o preço de hoje. Ok, ok? Tem ontem e hoje. Ah, ele custava X e hoje ele custa X. Ai, meu Deus, calma aí, cara, olha só. Essa questão, ela é de porcentagem. Por que eu sei que ela é de porcentagem? Porque tem porcentagem, simples. Só que ele não deu nenhum valor. E toda questão de porcentagem que não dá nenhum valor para você, você vai botar que o valor inicial é 100. Vou botar que aqui é 100. Então, ela custava 100 e hoje ela vai custar 100. Por quê? Vai ter o mesmo valor no início e no final. O que que aconteceu aqui? Ontem ela estava com 60% de aumento, não é isso? Então, ontem tinha mais 60%. Quanto é 60% de 100? É 60. Então, ontem ela custava 160. Por quê? Eu peguei o 100, somei os 60, daí ele passou a custar 160. Tudo bem? Ontem custava 160. Vou botar aqui o cifrão, né? Ontem custava 160. Ok, acompanhou o raciocínio? O valor era 100. Aumentou 60%. 60% de 100 é 60. Passou a ser 160. Agora, o que a questão quer? Ela quer saber qual desconto que vai rolar para chegar lá. Só que ele quer o desconto em percentual. Se você olhar aqui, o desconto é 60. Mas é 60 em dinheiro. Ele quer esse desconto em percentual. Muito cuidado. Porque aluninho que não está avisado acha, ah, vai diminuir 60. Ah, é superior a ser 40%. Tá certo. E ó, sentou. Sentou bonito. Por quê? Ah, era o que a SESP queria. 60 não é valor. 60 não é percentual. 60 aí é valor, tá? E aí você vai ter que montar uma regrinha de 3. 160 é 100%. E 60 é x%. Morreu. Tudo bem? Multiplica cruzado, por favor. Corta o zero. 16 vezes x é 16x. 6 vezes 100 é 600. Aí, x vai ser 600 divididos por 16. É isso. Como é que eu faço para encontrar quanto é 600 dividido por 16? 3 vezes 16 é 48, sobra 12. 120, 120, isso daí vai dar... Opa, nem precisa, olha para cá, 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 olha a maldade. Vamos lá, vamos dividir aqui, olha a maldade. Não fica fazendo conta igual um maluco não, olha para cá. Você vai pegar 600 e dividir por 16. Aí tu vai olhar para a resposta. Ele falou que o desconto é superior a 40%.
Vamos dividir aqui? Você concorda que se o número que der ali for menor do que 4, o item já está errado? Primeiro número menor que 4, o item já está errado. Por quê? Não vai ser superior a 40. Agora, se o primeiro número for maior do que 4, o item já está certo. Se o primeiro número for 4, eu vou ter que achar o segundo, porque pode ser 40%. Mas vamos lá, 16 aqui vai dar 3. Opa, nem precisa continuar, porque isso daqui vai dar, se eu não me engano, 37,5%. Mas olha só, o que eu quero de você. Só com esse 3, você já sabe que está o quê? Errado. Por que você já sabe que está errado? Porque vai dar 30 e poucos%. E ele falou que é superior a 40. Então, 30 e pouco não é superior a 40. 40. Logo, o nosso item está errado. Show de bola? Maravilha. Pegou a maldade? É isso. É para você ganhar tempo. Por isso que o Renato, em 15 dias, conseguiu. Mas tem que se dedicar. Não é só a gente, não. Tá legal? Ó, se você quer mais conteúdo, minhas redes sociais estão aí. Tem muito conteúdo diário lá e tem muita coisa boa. Eu faço mentoria, tiro as dúvidas lá. Do Marcão também. As redes sociais do Matemática para Passar estão aqui embaixo. E se você quer estudar com o método MPP na íntegra, método MPP na íntegra, esse é o curso que vai fazer, tá? Ah, mas o curso tem aula aqui no YouTube o tempo todo e tal? Tem. A gente dá muito conteúdo porque a gente quer ajudar o maior número de pessoas. Mas olha só, você indo para o curso, você vai ter... Você vai ganhar organização. Por que organização? Porque as sequências estão todas lá, de acordo com o método MPP, para você chegar nos resultados igual ao Renato. Você vai ter clareza, porque está bem claro, a gente fala para você o que tem que ser feito, tá? Na didática lá. E você ganha tempo, que é o mais importante. Tempo como assim? Você vai ganhar tempo no seu aprendizado, porque com o método MPP você vai ganhar tempo para resolver as questões e no seu aprendizado, porque está tudo organizado e bem claro, que é o que você precisa para otimizar o teu tempo. Então, esse é o método MPP na íntegra, nosso curso. E, ó, vai ter o concurso de agente, está aí a movimentação, vaga pra caramba, continua também, tá bom? Então, aproveita. Show de bola? Esse é o curso que vai fazer você chegar lá. Ah, Renato, mas se no curso de agente mudar alguma coisa, a gente vai mudar também, fica tranquilo. Agora, vamos lá, mensagem. Faça ou não faça. Perdão? Não existe tentar. Para com essa, ah, vou tentar. Não, faz ou não faz, meu irmão. Ah, vou fazer a prova ali, vou tentar. Não, cara, faz ou não faz. Para entrar nessa parada e não se dedicar absurdamente, não vem. Nem vem estudar com método MPP na íntegra. A gente quer que se dedica de verdade. Porque se você se dedicar de verdade, vai transformar a tua vida, cara. É isso. A gente não está preocupado com... Ah, vocês querem vender, não sei o que. Não, eu não tô nem aí, velho. Eu quero transformar a sua vida. Essa é a minha ideia, tá bom? Quero transformar a sua vida. O meu objetivo é transformar a sua vida. O do Marco é transformar a sua vida. Esse é o seu objetivo. Se você tem esse pensamento, ah, você quer vender, você entendeu tudo errado. Muda a tua cabeça, tu tá entendendo o mundo muito errado. Tu tá nessa faixa aqui, ó. Tentar. Ah, vou tentar aprender. Gente, não existe tentar aprender. Não existe. Você tenta ser bom? Não, você faz de tudo para ser bom. Você é bom. Não tem como, tá? Então, faça ou não faça. Não existe tentar. Para com essa ideia de tentar e bora aprender. Valeu? Galera, muito obrigado a todos. Foi um prazer e preste atenção no que eu te falei agora no final, hein? Um abraço, até a próxima. Valeu!